Fala galera, beleza? Eu sou André Bezerra e hoje vamos falar sobre o fotômetro, como medir sua luz de maneira correta. Bom pessoal, sabemos que o obturador controla a velocidade de exposição para o registro da luz e o diafragma controla a quantidade de luz que entra na câmera. Já o fotômetro é o dispositivo que mede a quantidade de luz necessária para um bom registro de foto. A medida necessária de luz é feita pelo fotômetro. E ajustar a cena à luminosidade necessária é chamada de fotometria. Bom, pessoal, aqui são alguns aparelhos que são utilizados para medir a intensidade da luz, chamados de fotômetro. Então, pessoal, o valor de exposição é medido por três fatores: primeiro, o ISO; segundo, a abertura; e terceiro, o tempo de exposição. E como fazemos para ganhar mais luz? Vocês podem ver que o fotômetro, ele é mais um recurso que a gente pode utilizar, além de trabalhar o ISO, o diafragma e o obturador, a gente pode trabalhar a fotometria. Dizem por padrão que a barra correta é ficar no centro para você poder fazer a tua fotografia. Porém, depende da iluminação, depende do ISO que você estiver usando. E depende da forma que você quer utilizar, se você quer clarear essa imagem ou escurecer, você pode levar a tua fotometrar para a direita ou para a esquerda. Para a esquerda você vai estar escurecendo mais a imagem e para a direita você vai estar clareando a imagem. Então, pessoal, a gente usa a compensação de exposição para a gente chegar a um determinado valor de acordo com a nossa necessidade. Exemplo, ISO 800, abertura F8, velocidade 1/125. Eu fecharia nos dois pontos no diafragma e compensaria no ISO e velocidade. E a progressão da velocidade, para vocês terem uma base, inicia no 1 e pode chegar até 1/4000. Os valores de F em pontos inicia no 1 também e pode chegar até 64. Bom, pessoal, essa aula é bem rápida porque é mais para ter uma base de como funciona o fotômetro, e ele é mais um recurso para você juntar com o ISO, o diafragma, o obturador, e a fotometria é feita após você configurar esses três que eu falei. Você configura a fotometria na hora de bater a foto mesmo. Tira uma foto, olha, não tá legal, tá escuro, tá claro. Você pode sim alterar no ISO, no obturador ou no diafragma, porém você pode também mexer na fotometria para que não precise aumentar o ISO, por exemplo, ou para que seja mais rápido o seu disparo, né? Você já dispara naquele momento, não ter que parar para alterar as configurações e não perder o momento da foto, tá bom? Então, espero que vocês tenham gostado. Eu espero que vocês tenham gostado e aprendido em relação à fotometria. E eu fico por aqui. Até a próxima. Um abraço. Até mais.